E a gente ficava ali esperando vocês chegarem. Depois, a gente também chamava muito. E a presença das crianças, né, traz um clima, uma alegria para essa comunidade. E a gente está muito agradecido a Deus pelo acampamento todo, mas sobretudo pela chegada de vocês tão bem, tão felizes. Isso mostra que o tempo foi tão abençoador para cada criança, para toda a equipe que esteve ali. Eu queria, então, depois de receber nossas crianças, destacar algumas complicações importantes, não podemos deixar de fazer hoje, após o culto aqui, começam as inscrições do nosso acampamento. Talvez essa é a complicação mais importante. E olha, crianças, isso é importante que vocês saibam, geralmente a gente faz isso no domingo de manhã. Começam as inscrições sempre no culto da manhã. Mas, por vocês estarem fora no acampamento e a equipe, nós dizemos, não podemos fazer enquanto as crianças e a equipe estão fora. Então, começa hoje à noite, para que estejamos todos e todas, né, como comunidade, as crianças aqui presentes também. Então, após o culto, Sara vai ser na secretaria, como sempre. Na secretaria da igreja vai estar lá a Sara e a Laticéia, fazendo as inscrições, iniciando, na verdade, né? Se estenderá por esse restante de mês de outubro. E se você está nos visitando, o que é isso? A nossa igreja tem uma cultura de acampamentos, de retiros, que o povo gosta de estar junto aqui. Então, o ano todo acontece retiros, acampamentos de diversos grupos. Das mulheres, dos homens, dos adolescentes, das crianças, a terceira idade viaja junto todo ano. Então é uma igreja que gosta desse aconchego, de estar junto. E para completar, a gente termina com o acampamento da família, que vai ver todos os grupos juntos ali em Paricoeira. Então é um acampamento que, inclusive, vem nossos irmãos e irmãs das congregações. Então, realmente, toda a Xambreta vai vir com um grupo específico, o primeiro ano. Todas as congregações chegam aqui. E se você realmente faz parte dessa família da Igreja Batista do Pinheiro, você não pode ficar de fora disso. Então, essa talvez seja a nossa principal lembrete, porque hoje começamos essas inscrições, valores, tudo está aí no boletim que você pode conferir. Lá no acampamento, que vai acontecer de 17 a 20 de novembro, acontece algo também sempre muito significativo para a igreja: a recepção de novos membros da igreja, que são recebidos lá, tanto os membros que entram por batismo, como também por carta ou aclamação. Se você tem interesse, as inscrições também na secretaria da igreja, para que você se torne membro da igreja neste acampamento. Então, nós ficaremos felizes de recebê-lo como membro da nossa igreja. E, finalmente, um lembrete importante: próxima quinta-feira, nós temos um encontro de oração das mulheres. Eu conto com elas. Dessa vez, a cada mês, a gente ora com um personagem mulher da Bíblia. Mês passado, certinho, oramos com a Gabi. E a experiência de Deus falando com ela no deserto, falando dos desertos da vida quando Deus aparece para falar conosco. E nesse mês, aproveitando o mês de outubro, nós estamos enfocando toda essa questão de prevenção de câncer de mama. Vamos falar das mulheres e suas dores, né? As suas enfermidades físicas. Temos várias situações na igreja nesse momento de nossas irmãs que atravessam uma luta, não é? Enfrentando em seu corpo a questão do câncer. E por isso nós vamos fazer um momento de oração muito específico. Vamos orar com as mulheres da Bíblia, mulheres do Novo Testamento que viveram a mesma experiência que as nossas irmãs, atravessaram períodos de longas, o que elas têm para nos ensinar, o que a mulher, por exemplo, é uma mágica, podemos ensinar, o que a mulher
está aqui. Inclusive, nós cancelamos a sopa desse encontro, porque realmente nós vamos concentrar nesse tempo de oração. Se você quer orar pela Débora, pela Rose, por alguma amiga sua, mulher, que está atravessando um período de enfermidade, que está na espera do diagnóstico, e uma Cristina está muito ansiosa com o diagnóstico, e uma Cristina muito difícil, Cristiana. Então, eu queria que essas mulheres estivessem aqui na quinta próxima, quinta feira, estaremos orando juntas. Essas são as nossas comunicações e nós vamos ouvir agora o nosso prelúdio e vamos orar. Vamos, junto com nossas crianças, encerrar esse acampamento aqui, junto com toda a comunidade de Jesus. Eles fizeram uma comunidade linda lá, mas é bom a gente incluir os pais, as mães, os familiares nessa comunidade de Jesus. Vamos, enquanto ouvimos, orarmos a Deus. Assim tu és,
Pessoal, não estou ligado aqui.
Thank you.
testemunho do cuidado de Deus nesses dias do acampamento. Depois nós vamos orar. Eu sei que você pode ter trazido hoje aqui uma angústia, né, uma ansiedade, uma preocupação, mas descanse em Deus. No testemunho da gratidão, deposite em Deus a sua confiança. Somente isso. Boa noite, meus irmãos. Fico muito alegre, sabe? Fico alegre porque nós conseguimos chegar em paz. Só pelo fato de a gente ter passado 4 dias, e diretamente foi quinta, sexta, sábado, domingo, os pais angustiados, mas só o cuidado de Deus foi tremendo. Foi tudo tremendo que, para mim, a missão de ensinar de acampamento foi o acampamento mais abençoador, mais tranquilo, mais a paz que a gente teve. As crianças estavam brincando mais, se divertindo mais, se alegraram mais, cansaram de tanto brincar, mas de brincar, de sorrir e de acolher. Pense num grupinho abençoado para essas crianças, gente. O filho de vocês, eles refletiram o amor de todo dia. E esse amor a gente sentiu lá. Esse amor só transmitiu paz. Eu agradeço a Deus por tudo, por todos os dias, pelos filhos, pelas bênçãos e pelo cuidado que ele teve conosco. Foi abençoador. Não tem assim, o Senhor nos abençoou tremendamente. Essa é a palavra que eu tenho para falar. E nós vamos orar agradecendo. São 15 anos nesse acampamento. 15 anos, irmãos e irmãs, assumindo essa responsabilidade, esse compromisso, mas essa alegria de servir a Deus, servindo as crianças. Às vezes não é um lugar fácil de servir. Servir assim, a gente às vezes quer servir aos adultos, aos grandes, naqueles lugares onde todo mundo está vendo. Mas servir as crianças é servir simplesmente com gratidão a Deus. A Maria e a Eliane, mais uma vez também, né, já ficaram abençoando o acampamento dos adolescentes, agora o acampamento das crianças, gente, porque o hotel forneceu café da manhã, mas o almoço e a janta tinha a equipe lá. Salva de palmas para a Maria, que é o que mais importante.
Amém. Glória a Deus por isso. Nesse espírito de gratidão, nós vamos dedicar ao nosso Deus. Continuar, na verdade, dedicando, né, aquilo que temos, aquilo que somos. E nesse espírito de gratidão, dizer: Senhor, o que eu recebo de ti, o que eu dou, o que eu dedico a Deus, é muito pouco. É quase nada diante do que você recebe. Pela manhã eu falei aqui. Sabe que você tem que agradecer? Eu falei de funções as mais básicas que a gente não valoriza no dia a dia. Falei como a gente celebrou esses dias e descobri que o rim da Beth estava funcionando. E que o xixi dela estava saindo naturalmente. Você já agradeceu que faz seu xixi normal hoje? Sorrinha, seu aparelho urinário funciona. Você ainda pode comer sozinho, pode tomar um cerveja sozinho. Sabe que a gente às vezes não esquece de agradecer e dizer: hoje eu fui falar no meu culto de gratidão, à tarde, do aniversário de 93 anos do irmão Batista, o pai da Ceça, inteiro todo, totalmente autônomo, independente, lúcido, sem nenhum problema, sem nenhuma limitação. A própria Deus dará bênção, né, dessa longevidade tão saudável. Mas, irmãos e irmãs, só a graça de Deus e a misericórdia de Deus nos dá, né, essa capacidade de viver, de trabalhar, que a gente agradeça a Deus. Quando a gente dedica a Deus, a gente está agradecendo por tudo que Ele tem nos dado. Vamos tentar dedicar ao nosso Deus. Que no meu coração tudo que há em mim entrego o meu viver por amor a ti, meu somos os meus direitos não, o orgulho do lugar, pela vida do Senhor. Thank you.
gente. Eu acho que a gratidão do coração é por isso. Por isso que há 15 anos, essa equipe assim, se entrega. A gente cantou entrega, serviço. Se entregar e se dedicar a Deus. É uma coisa muito prática. Às vezes você fica aí no banco dizendo assim, o que eu posso fazer para Deus? Como eu posso ser uma dedicação viva a Deus? Eu dou minha oferta, eu venho para o culto, mas se não é isso. Ter um ministério, um serviço, dizer assim, onde eu posso abençoar? Onde eu posso ser útil? Esse ministério de crianças há 15 anos. Assim, às vezes o cenário é super difícil, não tem dinheiro, como é que vai ser? E no final eu sempre abençoo. E a gente não pode deixar. Então a gente para de fazer o acampamento. De repente, eu não posso fazer, mas como? Quem está esperando completar a idade para ir? Então, tem que ter muito compromisso de manter, não é? Esse ministério vivo, para que as crianças tenham essa experiência e possam ser abençoadas. Vamos orar, então, agradecendo os dízimos das ofertas e agradecer essas ofertas vivas, santas e agradáveis a Deus, que são nossas crianças. Deus, muito obrigada. Muito obrigada porque a vida é um presente de Deus. Não fizemos nada para merecer. E as crianças, ó Deus, são as vidas que o Senhor nos entrega para cuidarmos. Família, igreja, todos recebem as crianças como um grande presente para que a gente possa cuidar delas. Que possamos, ó Deus, dedicar a esse serviço. Muito obrigada por essas crianças que foram o primeiro ano em seu acampamento. Por aquelas, ó Deus, que têm ido a muitos encontros desses, têm, ó Deus, desejado voltar. Tantas crianças nesse mundo desprotegidas, sofrendo, ó Deus, e a gente poder ter um lugar que foi testemunhado pela Karine, que ela se cansava de alegria, se cansava de se divertir, se cansava de ser feliz. Seguras e amadas, que tantas crianças desse povo tenham esse lugar, esse espaço. Muito obrigada por esse aqui, por esses 15 anos de acampamento. Muito obrigada pelos dízimos e ofertas, por todos que têm sustentado, muitos pais aqui abençoaram outras crianças, não somente as suas, mas ajudaram a outras crianças. Obrigada por essa visão de solidariedade, de compartilhar e dividir com as crianças cantadas. O Senhor nos dá com alegria, compartilhar. Obrigada, Deus. Nós louvamos o teu nome, em nome de Jesus. Amém? E podem sentar, crianças. Obrigada. Nesse acampamento, né, o tema, quem lembra o tema do acampamento, as crianças podem recitar juntas. Qual foi o tema? Vamos recitar com. Acho que pode ficar mais forte, né? Comunidade de Jesus. Comunidade de Jesus, lugar de acolhimento e amor. Na verdade, o programa todo, os cultos, elas foram conhecendo pessoas que fizeram parte da comunidade de Jesus. E por que falar disso, irmãos e irmãs? O que elas refletiram lá é que, tanto quanto hoje, tem pessoas que têm lugar para estar, têm comunidade que as recebe. Mas, da mesma forma que hoje, tem muita gente precisando ser acolhida, cuidada. Na época de Jesus, muito mais. Muita gente ficava fora das comunidades religiosas, sobretudo. Se sentiam afastadas até de Deus. Como se Deus não as recebesse. E elas aprenderam que na comunidade de Jesus há amor, há cuidado, há acolhimento. Hoje pela manhã me chamou a atenção. Nós estávamos no culto e sentaram dois, eu acredito, não sei se está vindo daí, o pessoal do Banho Solitário, eram dois moradores de rua. Dois moradores de rua entraram e sentaram. Participaram do culto.
Alexandre Maria, eu acho que ficou até temoroso. E ele veio falando e colocou uma moeda. Lembrei da oferta da viúva pobre. Mas sabe o que eles vieram fazer hoje aqui? Tomar um banho. Olha a história do banho solidário que tem sido divulgado hoje já em vários meios de comunicação. Já está indicando que essa igreja é um lugar de acolhimento para quem não tem lugar de tomar banho. Eles só vieram pedir banho. E o Fabiano veio perguntar: pastor, eu posso usar o banheiro porque o nosso banheiro móvel não está pronto? Eu disse: meu Deus, se o nosso banheiro não servir para isso, para quem serve? E eu vi eles participando muito como eles estavam, e eu vi quando eles saíram. Eu me emocionei, irmãos, porque banho realmente é dignidade. Eram outros homens, outros cidadãos. Eu senti a alegria deles. Tinha roupa nova, tomaram banho, trocaram de roupa e saíram de cabeça na servida. Que comunidade a gente quer ser? E que comunidade a gente quer apresentar para os nossos filhos e filhas? Que quer que essas crianças assumam que tipo de comunidade? E aí, interessante que elas foram conhecendo pessoas que foram parte da comunidade de Jesus. E aí, eu queria que elas me convidassem. Esses membros da comunidade de Jesus sabiam aqui para vocês conhecerem. Elas já conhecem, não é? Então, eu quero convidar aquelas crianças que ficaram para me ajudar, só as crianças que me ajudaram, chamando esses membros da comunidade de Jesus, que as crianças passaram todo o feriado conhecendo suas histórias e sabendo quem elas eram antes da comunidade de Jesus acolhê-las e quem elas se tornaram. Foi esse o ensinamento que as crianças receberam durante todos esses dias, tentando vivenciar aquilo que é ser comunidade e a alegria de ser parte dessa comunidade. Podem vir. Então, nós vamos convidar, né, pela ordem que vocês viram lá, né, das pessoas que vocês conheceram e vão vir aqui se apresentar para ficar ao que a primeira. A mulher que é Andréia e a sua filha. Depois nós conhecemos. Foi isso mesmo. A mulher de Sofia tem uma magia. Que mais?
Jesus disse, mulher,
diz: tua filha está curada. Não foi para ele também, não foi isso mesmo, filha. Tinha uma interpretação. O que acontece? Eu trabalhava no dia que a Cássia e a Priscila contavam essa história para as crianças. E aí, uma criança foi para quem foi e perguntou: e qual é o nome dela? Quem foi? Paulinha disse assim: cadê o nome? Quem, como é o nome? Achei interessante. Eu disse: que pergunta inteligente. Mulher, a pergunta não é qual é o nome. Nome é identificação pelo lugar que ela pertence. Não aparece o nome nem da mãe nem da filha. E aí eu disse: por que será que não tem o nome? Quem respondeu? Porque foi junto, lembra? Pode ser. E ela lembrou da nossa reflexão na sexta noite, na quinta noite. Ela disse: ela que respondeu e disse assim: porque os pequeninos, os chamados de pequeninos, não eram tratados como gente e, portanto, não recebiam seus nomes. Foi a resposta dela, não foi como não, foi ou não foi? E eu achei tão importante que elas entenderam que na comunidade de Jesus as pessoas independentes recebem nome, são chamadas pelo nome. Todas são importantes, independente da sua nacionalidade. Todo mundo tem o nome, quem não tinha nome. Ai, no final, você é lixo, que a mulher canoné pode sair daqui sendo chamada de canoné, de sua filha. Desde que não nome, é quem não tinha nome. Aproveitar o nome dos atores e atrizes. Diga. Deram o nome a quem? Os homens tinham o nome, mas as mulheres não. Nem tinha gente. Eu acho que esse menino surpreende a gente. Disseram. Depois ele notava. Ah, quando chama os homens, tem nome. E a mulher não tem nome, a mulher se fala, a mulher, vocês sabiam que os filhos de vocês podem até dar aula? Vai dar aula, né, gente? Porque eu fiquei assim, dizendo. Às vezes a gente infantiliza a capacidade de aprender com nossas crianças. E questionar. Então, os homens tinham nomes. Deram os nomes, aprendem, todo mundo recebeu o nome. Então, uma salva de palmas para a Cássia e a Priscila, que agora tem nome na comunidade de Jesus. Receberam, ganharam as crianças um nome, uma identidade. Botou os mesmos nomes para não confundir muito. Vamos ver o que diz. Ela está dizendo que o leproso não tinha nome, que era doente. Vivia fora da cidade. Era homem, tinha nome, mas só quando era uma pessoa rica, importante, não era muito, porque o leproso, mesmo sem nome, não tinha nome, porque os doentes eram excluídos. Minha gente, foi difícil trabalhar com as crianças, viu? Porque elas estão exigindo que a gente, não é? Cada vez mais prepare ainda melhor os ensinamentos que a gente tem para dar. Quem lembra então quem foi o próximo da comunidade? Quem é? Minha gente. O leproso. Quem é que era leproso, minha gente? Foi curado, né? Ele botou o tio Pedro, o ex-leproso. Olha o nome, Nil Pedro. Ah, Nil, esse aqui é o novo Pedro. Tio Pedro, não mais leproso, né? Mas, irmãos, os doentes, sobretudo, os homens e mulheres, eram muito excluídos, não tinham comunidade. A situação do leproso, a gente contou com as crianças, era uma das mais tristes. Porque lepra ainda era, imagine, hoje você tem leproso que não
não são, pelo menos uma fase da doença, são retirados do convívio. Imagina naquela época. Eles tinham um sinal para não andar junto com os outros, que era para não contaminar. Eles ficavam afastados da família, da sociedade. Era gente parecendo que virou animal, bicho. Quando eles deixavam isolados do convívio social para não contaminar os outros. E Jesus faz algo que é uma coisa muito até perigosa para ele. O que é que Jesus fez, gente? Curou tocando no leproso. E a lei dizia que não podia tocar, porque você se tornava leproso também, quando tocava o leproso. E Jesus foi excluído da cidade porque tocou o leproso. O leproso, agora curado, voltou para dentro da cidade e Jesus teve que ficar fora, a comunidade de Jesus. Às vezes a gente tem que fazer isso, tocar todos os leprosos para que eles fiquem curados e possam ser parte da comunidade de Jesus. Amém? Vamos dar salva de palmas para essa para o Rio Pedro, que agora tem um nome, não é um leproso, é o Rio Pedro. Quem foi o próximo? A mulher samaritana. Quer contar para mim sua história? Está tão bonita essa mulher samaritana, né? Gente, a gente falou sobre reflexão e sobre diferenças religiosas. Falamos de uma forma entre judeus e samaritanos, porém a gente falou também na época de hoje. Tem alguém que quer falar com vocês, das crianças? Que foi que a gente falou sobre intolerância, né? Sobre o que é Sofia. Que o samaritano não podia falar com os judeus e ela veio os judeus. Chamado Jesus, e esse Jesus falou com mulher, né? Que mulher que não tinha valor, que tinha questão cultural, e o judeu não falava com o samaritano, é questão religiosa, que tinha questão do homem falar com mulher. Então, essas duas coisas, nós conversamos sobre isso e vimos que o Senhor conseguiu acolher essa mulher. Essa mulher se tornou tão gratificada, tão alegre, que ainda foi divulgada e espalhou toda a comunidade de Samaria. Pelo menos uma vez a mulher samaritana não tinha nome, as crianças deram. Ah, o nome é Tia Calma, gente. A mulher samaritana virou Tia Calma. Que bom. E. Uma das coisas que disseram aqui, eu tinha nome. Porque eu era rico e importante. Embora eu fosse na Bíblia tudo um fio pegado que era, porque o Zaqueu, a princípio era publicano, né, era judeu, cobrava imposto dos irmãos judeus para o Império Romano, e não só cobrava imposto, mas era muito roubado. Para o Império, para o Império, para a Índia, eu dizia que era uma coisa parecida com o nosso pedido. Na verdade, era Zaqueu era corrupto. E ladrão, né? E aí, tanto ele ser bem feito, como eu disse, criança, que Roma promoveu ele a chefe do instituto. E ele fez o trabalho do Benfica, né? E aí, ele ouviu falar que Jesus ia passar por ele. Curiosidade, eu acredito, por curiosidade, eu disse, pô, eu vou ver já que já era famoso, né? Eu quero ver quem é esse instituto, não quero só ver. Quando ele era baixo, que não tinha essa história, ele subiu uma árvore que ficava no fim da média, mais ou menos, da estrada que ele ia passar. Aí vinha a grande multidão, e ele tinha medo de ir até lá, porque tinha medo do povo levar uma sopa boa para o irmão, né?
aí, a multidão para justamente quando Jesus parou, e Jesus se destaca lá, a multidão vem na direção dele. Eu penso que ele imaginou que alguém tinha derrubado ele. Eu já disse justamente na direção dele. E ele se tremendo quando Jesus chega lá. Abaixo, abaixo da vitória, por assim, Isaac, eu disse que foi o olhar mais duro que ele viu lá no caminho. Aí já entendi aquelas palavras. Zaqueu, pelo nome, Zaqueu, desce em breve, que eu quero descansar na porta. Aí eu contei, aí aconteceu a conversa. Zaqueu, Zaqueu, esse é essencial do pobre para frente. Não sei se ele foi dividido do cara. Mas eu penso que ele desistiu de ser publicano, com certeza. O que vocês acham? Ele continuou sendo publicano ou não? Cobrando impostos injustos? Não, deixou aquele emprego, foi arranjar outro justo e foi ser pago na comunidade de Jesus. Então, glória a Deus, a gente tem que acreditar que inclusive os corruptos podem se converter, querem mudar de vida. Deixar de prejudicar as pessoas serem parte da comunidade de Jesus. Agora tem, para finalizar, tem duas histórias que se cruzam. No mesmo capítulo, é narrado duas histórias que se encontram. Que é da mulher que sofria de uma magia. Era parecido com o Temer, com o Jó. Falaram isso lá, minha gente. Ouviram isso? Quando Zaqueu estava se apresentando lá, uma das peças que se parece muito com o Temer. Temer e tantos outros, igual outros, né? Mas agora vamos conhecer a história, que eu vou mostrar como essas histórias se cruzaram. A mulher que sofria de hemorragia há quantos anos? 12 anos. Por favor, mulher. É uma mão só para ficar aqui junto. Jairo e sua filha. Jairo era um líder religioso da sinagoga judaica. Um dia Jesus está caminhando pela cidade e essa mulher que sofria de hemorragia há 12 anos, que não podia sair na rua, nem ser tocada, nem tocar ninguém, porque uma mulher com hemorragia era impura. Quando estava sangrando, era impura, tinha que se retirar para não contaminar. Mas ela precisava da cura. E sabia que ninguém podia saber que ela estava transitando onde Jesus estava. Quando ela soube que Jesus estava ali no meio daquela multidão, ela disse: como é que eu faço para esse homem me curar? Eu não posso falar que se souber que eu, hemorrágica, estou no meio do povo, me tocando no corpo, me tocando numa multidão, vão me apedrejar. Eu podia ser apedrejada. Ela planejou, vou bem discretamente por trás e vou só tocar o manto e ninguém percebe e sai caladinha. E assim ela fez, conseguiu no meio da multidão se aproximar de Jesus por trás e tocar só o vestido de Jesus. Quando ela tocou, foi que Jesus disse: alguém tocou em meu manto, porque eu senti que de mim saiu virtude, poder. Aí ela disse: pronto, vamos descobrir que foi eu. E eu vou me apedrejar. Ela perguntou de novo: alguém tocou? Eu senti. Aí os discípulos disseram: mas mestre, como? Você já foi em mim, mas tipo, ele tocou. A multidão está aqui, em cima de você. Como? Ele disse: mas foi um pouco diferente. Eu sei que alguém tocou e saiu. Quando ele disse isso, ela timidamente se identificou com ele. E Jesus então disse: mulher, vai, a tua fé te curou. Quando Jesus encontra a mulher hemorrágica, ele está indo, na verdade, no caminho da casa de Jairo. Porque Jairo foi procurar a sua filha doente em casa, e corrido atrás de Jesus, para Jesus curar a filha que estava quase morta. Na volta do caminho, indo para a casa de Jairo, demora, porque a mulher hemorrágica estava necessitando dele e parou para atender a mulher hemorrágica. Porque ele demorou, a menina morreu. Quando ele ainda passa
Jesus olha para eles e diz: você não sabe nem nada. Ela só está dormindo. E aí foi para casa de Jairo. E quando chegou lá, encontrou uma menina deitada. E foi que ele disse: filha, levanta e anda. Essas histórias aconteceram no mesmo dia. E assim, esses irmãos e irmãs passaram a ser membros da comunidade de Jesus. Uma comunidade feita por gente que não tinha lugar na sociedade. Essa não podia se aproximar de ninguém, como é que podia ser membro de uma comunidade, se era impura, não podia estar no meio das pessoas. O Jairo, engraçado, o Jairo já tinha uma comunidade. Ele era judeu, líder da sinagoga, mas uma filha dele estava excluída da comunidade dele, e ele era líder. Ele teve que procurar a comunidade de Jesus para curar a filha dele. O que falar do tio Pedro, que era um leproso? Não podia ser parte de nenhuma comunidade, tinha que viver isolado. A Canaã e sua filha, que é a Cássia e a Priscila, agora, não tinha uma comunidade simplesmente porque não era dos judeus. Tinha que ficar excluída. A samaritana tinha até o mesmo Deus, a mesma fé, mas estavam divididos. E Jesus traz de volta, não é, a samaritana, que agora é tia Calma, que é membro da comunidade de Jesus. E até era judeu, era o traidor dos judeus, por isso que a comunidade não acolheu ele. Jesus foi transformado e fez ele parte dessa comunidade. Irmãos e irmãs, eu creio que o convite de Jesus é prático. A comunidade de Jesus é lugar de acolhimento e amor, mas precisa ser na prática. Não é na teoria. E a teoria é isso. É que todos têm um lugar nessa comunidade. Quem aqui lembra quando se tornou parte da comunidade de Jesus? Levante a mão. Lembra quem você era antes? Como era a sua vida? Lembra como a comunidade de Jesus lhe recebeu? Nós não éramos diferentes deles. Cada um de nós carregava algo que nos separava do amor de Deus. E foi esse mesmo amor que recebeu esses irmãos e irmãs que nos acolheu. Agora, a outra pergunta é: quantos mais? Zaqueus, filha de Jairo, da mulher de mulher, vocês acham que está lá fora ainda, sem comunidade? O que é que a gente tem para fazer? Amor e acolhimento. Como foi dado nessa manhã? Amor e acolhimento. Fabiano, como é o nome dos dois rapazes que estiveram aqui hoje pela manhã? Um era Eduardo. Gente, acolher e amar é coisa muito prática. Dar um banho, chamar pelo nome, dar dignidade. Isso é o que nós podemos fazer. Nossas famílias precisam ser comunidades de amor também, acolhimento. Glória a Deus por essa semente da palavra de Deus que ficou no coração das crianças. Que o Espírito Santo faça crescer. Amém? Agora vocês vão pegar a faixa da comunidade de Jesus e todas as crianças vão vir aqui para frente junto com os membros da comunidade de Jesus para a gente concluir esse culto. Louvando a Deus, cantando mais uma vez a música tema. E eu convido vocês a se sentirem incluídos nessa comunidade, ficando de pé, para a gente concluir mais uma vez, fazer esse momento com as crianças. E que elas possam, na prática, no dia a dia, não é? Viver essa comunidade, aonde elas estiverem, elas serem comunidade para os outros. Eu acho que Maria e toda a equipe tem que estar incluída nessa comunidade também, toda a equipe junto. Cadê Suzete? Suzete disse que foi feito uma rifa que foi para abençoar esse.
no labirinto e ficou de sortear hoje, vamos fazer outro sorteio. E vai indicar que essa é uma das crianças. Quem comprou a rifa, minha gente? Quem ajudou a comprar a rifa? Então, vamos ver quem ganha. Araci. É Araci? Araci comprou, tá aí, Araci. Se não tiver aqui dentro, vai perder. A gente precisa ter um pauzinho. Olha, apareceu a irmã Araci. Quem mantém isso vai entregar um presente, vai entregar um prêmio. Uma salva de palmas, minha gente. Abençoou e foi abençoada. E quem quiser ser mais abençoado vai tomar sopa agora no final do culto. Isso vai ajudar o mundo solidário. Cadê a Joyce? Vai convidar o momento com a música. Vamos ver qual de criança. Paz. Que o Senhor seja conosco.
todos os dias dessa semana em nome de Jesus. Vai ficar com saudade, né? Thank you.